Pronto, então vocês decidiram todos ir investigar a área da arena, do Pocar, neste dia, 3 de dezembro, quarta-feira. Saíram da resistência por volta das 8h30 da manhã. E no momento que põem o pé cá fora, está um dia tranquilo, de céu limpo, bem escurinho, mas não se passa nada. E fazem alguma preparação, alguma coisa antes de caminharem para a cidade? Ou... O que é que fazem? Eu garanto que tenho o backpack comigo. Porque eu já não sei. O Ben não se lembra se pegou nele ou não. Então vai ver se está com ele. Eu não sei se disse que ia pegar no backpack e arrancava fora. Portanto, se não tiver o backpack, vou dentro. Fazem todos, pegam no backpack, mas quero saber que caminho é que fazem. Sim, isso eu tento. Eu vou normal, porque ninguém me conhece, não. És um verdinho. Agora só ver. Estás completamente verde? Sim. Pois é. Eu não faço assim uma preparação muito especial, tento só disfarçar um bocadinho, se calhar pôr um lençol na cabeça, ou assim, uma coisa mais suave para não tanto nas vistas, só isso. Eu pedi. Acho que ainda não tivemos com ela. Acho que ainda não pedi para ela me identificar o Cloak. O Cloak que apanha Cloak of the Bat. Não. Eu acho que entretanto não chegámos a ver. Não. Pronto. E mais específico, a questão que eu tenho é a seguinte: vocês vão passar pelos lados ou pelas ruas principais? É isso que eu queria saber. Os votos. Eu diria que sim. É assim, aquilo é perto da entrada norte. Certo. Já outra vez que foram à arena foram pelos lados, também a entrada esgotada bem. Quando animal se transforma numa formiga. Bom, Se calhar melhor irmos para os votos. já encontramos problemas nos gotos, não é? Mas. Nada impede de encontrarmos outra vez. E nada impede de os encontrarmos à superfície também. Certo? Sim. Se bem que há menos Night Legends. Sim, mas é um bocado esquisito ver 6 pessoas a sair de um esgoto. Temos feito sempre isso. Sim, mas a Então, movimentação de manhã. Temos tido sorte. Mas podemos ir pelos esgotos, não vi. Estou tranquilo. Olha, eu queria ir pela superfície para ver se encontrávamos aquilo que eu te falei. A planta. Relativamente perto, a uma distância segura Sim, para que não sejamos vistos. Eu tenho isso em mente, sim, ainda. E tu pelos esgotos não vais encontrar árvores. Queria certeza. Não. Queria fazer isso mais perto da cidade ou mesmo à beira da arena e não já aqui, mas sim. Por isso estar a dizer para irmos pela entrada norte. Querem arriscar? Entrar pelo portão principal, norte? Vamos. Perdido por 100, perdido por 1000. Tu tens livre passo para andar. Até aí estamos ok. Tens uma para a cidade. Realmente, tens livre passo para andar, quase. Quase não tenho mesmo. Tens mesmo. Sim. Chegamos. Estudasses. Está a faltar aqui. Ok. Assim, na verdade, estão aqui árvores desenhadas. Sim. Ali também. Ok. Uma cidade bastante arboreda. Assim, eu também Tem podia galinhas. dizer que relativamente eu tinha o livre passe. Não é que tem de ser visto num cartaz de procurado. É uma cidade ecológica. A parte da cidade. Vamos à superfície então? Vamos à superfície. Vamos ver? Vamos. Pronto. Superfície. É? Capustozinho. Só para Lencinho. uma coisinha, enquanto estamos a andar até essa zona. Eu tenho um livre passe, mas olha que tem data de expiração, é isso. Quando morreres? Antes disso. Vai ser antes. Eu para já consegui fugir a ele a mentir. Eu não sei quantas vezes mais consigo. Pois. Por isso é que ele acha. Há essa parte. Por isso é que ele acha que quem foi
debaixo da arena foram os outros e nós não nós. Sim, no papel dizia que eles não sabiam quem é que foi. Exato. Mas também disseram que ninguém mexeu em nada e eu trouxe um busto. Sim, trouxeste um busto, foi feito o que foi feito aos quadros. Trouxemos Blood Crystals. Foi um ato de vandalismo com um roubo pelo meio. Pronto. Portanto, eu consegui fugir a dizer que foram os outros, certeza que nós não pusemos lá os pés. Eu não sei se uma segunda vez já safa. Agora aqui a questão é, Estou até que convicto, ponto vais é que ele continuar não a ser se o apercebeu que estavas a mentir e simplesmente cagou de alto e deixou-te ir embora? Eu acho que ele aceitou em confiar porque até à data não tinha dado motivos para desconfiar. Ele sabe que estás connosco. Sim. Ele sabe que andas a matar pessoas que supostamente lhe pertencem. Um preço que ele não se importa nada de pagar. Isto é verdade, ele disse-me isso a mim também. Mas daí até continuar a confiar em ti tão cegamente até o ponto de tu dizeres uma coisa ou deixa-te ir embora. Por isso é que a liberdade dele tem uma data para expirar. Ainda não importunou, Quando ele deixar de acreditar, acabou. ainda não importunou o suficiente. A cena é essa. Ainda não importunou o suficiente. Quando tocar mesmo a sério, aí já vai ser diferente. Esperemos consegui-lo hoje. Volta a caminhar. Já está a caminhar. Sim, Já sim. estamos Isto aqui. foi em andamento. Pronto. Fazem o vosso caminho pelo exterior da cidade. Florestinho. Chegam ao portão norte por volta das 11h30. À chegada ao portão, a Lisandra vai usar o seu feat Mask of Many Faces, que me permite dar cast a Disguise Self sem usar spell slot. Se quem sabe qual a aparência que adotas? A ser assim uma cena mais geral, a aparência de alguém de Night Legion, por exemplo. Pronto. Um goblinzinho. Temos um goblin. Esse que vocês veem no vosso seio agora. Um goblin com uma armadura da Night Legion. Um emo goblin. Eu ataco. Estou a brincar. Ei, tu Iniciativa. viste? Tu viste? Um emo goblin. Mais nada? Pronto. Com o puxozinho, só. Sim, sim, Roberto, só. Tudo a puxar um matador. Sim. Not if I do this. Entram na cidade. Notam que realmente, tanto no portão como na rua interior que deu ao portão, não há muita presença nem Night Legion, nem ocidental, nem nada. Um membro aqui, um membro acolá, com muita distância entre um e outro, imensa distância, 100 metros, 150. Então, nesse sentido, acho que é justo pedir aqui um stealth global. Sim, mas antes de rolarmos o stealth, vou usar o passo without trace em nós. Dá mais 10. E bem. Ordem e justiça. Fomos todos aparecer. Está Ainda bem, escrito. ainda bem que eu tenho esta armadura que me dá desvantagem. E fazer a desvantagem. Não? Desde que não saia um 1. Quanto é que dá? Desculpa. Mais 10. 10. Caralho. Portanto, um bónus de 10. 10? 11. 9. Tiago, 50 e quantos? 31. É que Ah! foi fraquinho, não é? Quase. Yeah. Foda-se. Foi o 8 no dado no jogo. Quanto é que. 25. 25 para ainda. 30. Ah, 17. para caralho. 29. Caralho, porquê? Traz mais um bocadinho. Pronto. Lá conseguem passar despercebidos. Um serrateiro pelas ruas movimentadas de Rocar. Porque esta entrada norte está perto da arena. E notam que há pessoas com as esferas na mão. Umas vermelhas, umas azuis,
e a caminhar em direção à arena. E daí já conseguimos deduzir que hoje é dia de. À partida, conseguimos deduzir que hoje é dia de convocatória. Pronto. Nem precisamos perguntar às pessoas o que é que se passa, porque já sabemos. Só enquanto fazemos a nossa caminhada, vá. Todas as pessoas que eu vi com uma bolinha vermelha só para ver se reconhecemos a pessoa. Uns a dar abraço às mães, aos pais, aos familiares queridos, porque não sabem se voltam. Ora, vai estar lá muita gente. Acham que ainda é possível nós conseguirmos É perfeito. fazer o que queremos? É perfeito. Então, se vai estar. Se hoje é dia de convocatória, as pessoas vão usar a batalhar, vai estar toda a gente focada naquilo que está a acontecer no evento. Nós por baixo, A questão é entrar. porta da frente. Mas temos que ter as esferas para entrar. Primeiro ponto. Segundo, se vai bastar aquelas pessoas todas, inclusive o Lorenzo e aqueles 7 que querem mesmo lá ir já. Neste momento em que estão exatamente pessoas a entrar para o que vai acontecer. É possível que estejam distraídos com o que está a acontecer. Mas também temos que arranjar a forma de entrar. Porque não temos. Mas 100 dias da arena vai estar lá o Lourenço. Em todos os dias que vai entrar com o Lorenzo lá, não sei se é o dia perfeito. A minha questão é até Não é que não. ponto é que ele tem sistemas ou algo assim parecido que lhe informe que alguma porta que não devia ser aberta foi aberta. Soubes disso? Tipo aquela coisa que o Talhag fez. Uns tempos atrás. Exatamente. Aquele. O Galway também tem. É assim, Pois não sei. eu duvido que tenha isso ao certo, porque está sempre gente, e nós vimos isso alguma vez, sempre gente a entrar e a sair. Nem que seja as patrulhas, eles têm que passar de um lado ao outro. Certo? Outra vez entramos. Certeza que ele reforçou alguma coisa. Uhum. Pronto. Nós já lá tivemos. Não Sim. consegues fazer um portal para a gente entrar lá dentro. Consigo mandar-nos para lá para dentro. Mas é 1 a 1. E é limitado. Não consigo estar sempre a fazer isso. Ela para aí ao fim do terceiro está a cair de morta por fazer isso tudo. Exatamente. E estamos a falar que é entrar e ter que sair. Isso vai drenar a vida quase. Não compensa. Vamos até a um ponto em que se calhar conseguimos ver a entrada e avaliar melhor o que fazer a seguir. Melhor. O problema é se recebem esferas. Quando for azul não há problema. Não parece que. Eles vão ver a gente sem esferas. Eles vão nos ver a nós o que já é o que é. Mas gente sem esferas. Não sei. Eu consigo esforçar um bocado. Pego na Ironstone que está aqui a orbitar à minha volta e pego nela na mão. Olha, eu tenho uma esfera. Não sei se resulta. Não é assim que funciona, mas. Soluções. Ué, soluções. Isso. Agora falando a sério. Diz, Lisandro. E se eu fosse à frente e vos apresentasse como convidados para ver o espetáculo? É uma boa ideia, mas já nos conhecem. Nós somos fartos de os limpar. Acho que nos reconhecem. Nesta altura do campeonato, Facto. esse tipo de. Isso era ao início. Ao início dava. Agora bater-me na porta da frente e dizer: estamos aqui, destruir. Ou ser destruído. Posso ser destruído. Não, agora falando a sério. Concordo com o Vala. Irmos à porta mais à frente possível. Avaliar e vermos o que é que conseguimos fazer, se conseguimos entrar, se não conseguimos entrar. E mediante isso, vermos se, ok, se calhar não seria má ideia depois então, dependendo do grau de dificuldade, irmos à padaria primeiro. Já que está tudo aqui, por exemplo,
É uma ideia. Com o Lourenço lá. Pois. Temos sempre podes passar aqui à noite. Será que está alguém no túnel? Depende se isto está para começar ou não. E se ele continua a levar os 7 com ele ou não. Bom. Pelo barulho dá para perceber mais ou menos O quê? que se aquilo está. Já parece estar prestes a começar, já tem muita gente lá. Sim, tem muita gente. Para tentar responder ao tal hack, eu vou dar cast locate object e o objeto que eu estou à procura é o roubo do Fausto Vassoura. Só para tentar perceber se ele está na Town Hall ou na arena. Na arena. Ok. Vou gastá-los para o slot. What? Ainda bem que disseste Rob. Queres que fosse o quê? É o que eu sei dele. Rod. Ah. O Rod do Fausto O Vassoura. Rob. É que eu consigo pôr-nos lá dentro da tua. Posso criar um teleportation circle cá fora, entro eu e crio outro lá dentro. Ora bem, esse O bem, problema depois poderá ser sair. isso bem me lembro. Isso é complexo. Eu acho que nunca vi ninguém a fazer isso também. Sei que é complexo. Se vai cada um ter essa opção. Mas continua. Sim, podemos ir espreitar o túnel. A Lisandra ou eu. Estamos... Ninguém me reconhece porque eu agora estou a ver. A Lisandra está disfarçada, está melhor até. Pode ir lá bater à porta com uma desculpa qualquer. Se ninguém abrir a porta, Mais de 5 filhos. Sim, ele está verde. Isso é uma verdade. Ele vai dar diferente. Está verde, sim. Ninguém o conhece. Deve ser o único na cidade de York agora. Raça. Verde. podemos espreitar o túnel. Se calhar é uma boa opção. Sei. Ora bem, eu não sei Não até. vai deixar O que é a arena pior? para ir ao túnel. Não, só eu acho muito arriscado, mas não é que eu não gosto da ideia. O que é que não é arriscado a este ponto? É literalmente só irmos à padaria. Pois. Deixa-me saber o que fizeres agora. Dura 6 segundos. O que diz aqui? The shimmering portal opens within a circle you drew and remains open until the end of your next turn. Ou seja, um turno. 6 segundos. Depois em baixo tudo diz. You can create a permanent teleportation circle by casting the spell in the same location every day for 365 days. Durante um ano. Ora bem, se nós virmos com jeitinho para eu esperar um ano, só porque. É pá, isto é mesmo necessário. Aí há 6 segundos não dá. Mano, dá para aguentar assim um ano? Ficamos em pausa durante um ano? 2. Fazer teleportation. O mundo Um ano, ele depois abre lá dentro, vocês têm 6 segundos para passar. Dá para passar em 6 segundos. Isso é que é uma chamada Não. visita de médico. Tens que fazer um cá fora. E em 6 segundos fazem lá dentro e estão a passar. Ah, ok. Não é? Ao fazer do lado de dentro. Teleportation circle fora, Dimension Door para dentro, faço o círculo e passo. De uma vez. Teleportation Circle dentro da Mansion Door. Vai correr bem. Inventei mais, por favor. Era point there. É, quando nós estamos Campanha fica ali conseguimos- para ti. Já consegui ver mais ou menos a entrada da arena. Ah, sim. Então o que é que nós vemos? Muita gente a entrar. E a nível de segurança? À porta estão 4, 5. Espera aí. Estás a contar com o Lisandro? Não estou. Mas 5 membros dos ocidentais. Ah, ok. Eles estão a pedir Então as não. esferas às pessoas que estão a entrar. Sim. Estão a ficar. Eu estava à espera que ele fosse perguntar se estavam a pedir dinheiro. Dá desse selfie em mim, eu tenho que ir para ali. Vamos roubar as férias às pessoas. E daquilo que nós nos lembramos, e As já cá oito. estivemos, é a única entrada que sabemos. Bom, lá no seu furado.
E sim, ou Epá, se tu andares o Podemos suficiente, inverter o plano. vamos esferas azuis, se tu andares por aí o Mas- suficiente, estamos a pôr as pessoas em risco, porque além de pedir as esferas eles não têm. Mas Não. e é um objeto mágico, nada impede de quando pegares na esfera ela ficar vermelha. Ou Ou perder a cor. Era de caralho. Mas eles estão a jogar bem. Ou perder a cor porque ela Oh. não é Toma para lá. ti. Queria Oh. obrigado. Ela pode ter uma ligação àquela pessoa, só mostrar a cor com aquela pessoa. Certo. Não sei se é o caso ou não. Ou, para fazer tempo, lidamos então com o que queríamos e temos que lidar aqui na Invertemos o cidade plano. e Começamos pelo esperamos pela noite para entrar na arena. Parece-me Então bem. podemos nem Certo, isso foi o que eu disse o há salto. Sim, sim, sim. sim. Nem que temos o salto da Battler. Pois foi. Só por. Battler ou outros sítios. Isso basicamente íamos estar a perder tempo. Temos 2 coisas para fazer hoje. Quanto mais tempo perdermos, mais difícil vai ser. Sim, mas uma delas vamos ter que esperar até à noite. Pronto, A arena só à noite. ir para a Então, taberna beber irmos álcool agora diretamente à nunca é uma padaria perda de tempo. e depois à noite dar aqui um salto. E ir a uma taberna nunca é perda de tempo. Não quando a tua vida corre risco. Se houver o suficiente também corre risco. Nós tínhamos informação de que o Alaric Draven também estava sozinho, abandonado, último da sua espécie. O último que vamos falar, não sei. Sim, correto. Alguns também, possivelmente aqui na cidade. Não tínhamos informação de onde ao certo. Ou tínhamos? Não. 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 E é essa justiça não quero dar, não quero que esteja fisicamente sozinho. Mas sim. Mas abandonado pelo Lourenço está. Não é? Sozinho no seu plano. No seu... No seu escritório. No seu gabinete. Está a escrever no Harry Potter. No seu o gajo. plano, não material plane, mas no plano das coisas que quer fazer. É, no fundo do copo. Olha ele. Esperamos pela noite Pá, mais vale. para ir à arena. Ir Sim, agora. Vamos agora à padaria. Agora vai dar problemas. Uhum. Sim, então. Padaria. É isso? Sim. Yes. E antes de irmos à padaria, damos um salto e aponta assim ao bonge para uma árvore que eu veja ao bonge, damos um salto naquela árvore para ires fazer as tuas coisas e seguimos. Uhum. E me mijar. Não, eu prefiro não dar um salto na árvore. Pá, sabes lá, pode ser que eu goste de parkour. Não, mas vai dar E nas até vistas. seja melhor. Bom, isso é mais um spell slot. Chega um bocado para uma. Sim. Ai, tá bom, tá bom. Enquanto não for Ainda problema meu, estou bem. Não sei o que é isso, spell slots. Tá bom. Isto é abanar o braço até o braço cair. Então, Não é foreshadowing. Por favor. Então, vou pedir a eles que me acompanhem momentaneamente. E numa zona longe dos olhares da entrada da arena, e depois de verificar à minha volta se vejo alguém, alguma patrulha nas redondezas, vou esperar até que esteja até que não esteja ninguém, para colocar a mão de uma das árvores no perímetro da arena e perguntar: que árvore é aquela? é um carvalho. É um carvalho. Sou carvalho. Um quercus. Não sei pinheiro. Professor Oak. Sim. Sr. Carvalho. E gasto o meu spell slot outra vez. É só isso. Sim. Poderás informar-me quão extenso é o túnel debaixo da Town Hall e em que direção é que vai? Isto no lugar, tenho tempo para usar isto. O tempo dirá. Eu vou guardar 50 no backpack. Foda-se, está bem. Não posso responder isto. Ok. Eu pensava que era Eu aceito. Pensava que era um Sudwood. You need TM06. Você acha que está brincando? E ele informa-te que há um túnel, sim. De mais
pode ter, segundo outras plantas, outras raízes, pelo menos 2 km. É isso. Vai para qualquer sítio em direção fora da cidade, seja norte, nordeste, por aí. Não pode dizer mais, não consegue dizer mais. Uhum. Porque ele pede desculpa porque tem as suas dificuldades de motor. Naturalmente. Pensei que me tinha comprado Banido. um novo. Adicionado. Quem eu? Sim. Porquê? Cuidados motoras, foda-se. Carvalho em cadeira de roda. Carvalho burro como o caralho, não. Foda-se. Obrigado e boa sorte para este inverno. É uma árvore caduca, estamos em dezembro. Está toda despida. Obrigado. Mete no paninho, mano, coitado. Baby, it's cold outside. Ah, por isso é que os ramos são curtos. Ah! Ai. Ai, cortei-se. Mas quem gostava muito de Ramos eras tu. Hum? Bom. Falaste caro. Olha que o Sr. Carvalho. Sim. E o pessoal viu, tu falaste com o Sr. Carvalho. Volto a Tá, verificar. Não. Volto a verificar se está alguém a olhar. Muito bem. Está alguém a olhar? Não. O Sr. Carvalho disse que o túnel tem pelo menos 2 km de distância para alguns fora da cidade. É mais ou menos norte ou nordeste. Não consigo dizer muito bem, não sei. Tínhamos que lá ir, não é? Supostamente. Ou seja, então o túnel vai em direção à saída Estas ruínas. para Viemos. Do leste. Nordeste é a direção do portão, sim. Sim. Agora, se 2 km é o suficiente para chegar a algumas ruínas, Pois, isso só mesmo vendo. Sabe que só tem Ruínas, ligação com o esgoto? vulcão. diz? Será que tem alguma ligação com o esgoto? O sistema de esgotos da cidade? Não sei, acho estranho que não temos reparado nada, dado que temos usado os esgotos. Eu acho que não tem. Acho que é algo isolado. É. Da vez que eu andei por esse corredor, como é que eu me lembro da maneira que era o chão em si? A aparência? Sim, sim, sim. O corredor foi-te dito que é o chão principal, um corredor com azulejo azul muito bem trabalhado, azul claro, e tanto do lado esquerdo como do lado direito tinha salas, mas as salas, o que eles chamam de salas, mas cada compartimento era enorme, como se fosse um complexo de quartos individuais, tipo, em vez de uma sala, era um complexo de vários quartos unidos, depois ao lado, em vez de uma sala, era outro complexo de quartos unidos, e havia muitas pessoas de várias idades e géneros diferentes dentro desses complexos de quartos. Quartos bem trabalhados, com candelabros dourados, muitas camas, armários, cozinhas, tudo lá vai. E tudo fechado, não com uma porta, mas com uma membrana mágica transparente a selar para ninguém para sair. Ok. E lá está, como só andei um bocado, não andei por aí fora. Até o máximo onde eu fui, era o chão era todo assim, nunca. O que eu quero tentar perceber, com esta informação dada pelo Sr. Carvalho, é se me daria a entender que haveria lava. Não viste nada disso, não? Nem o teto. O teto era pedra normal, ou o que seja. Não. Se for... Árvore? Também trabalhado o teto. Sim, Ok. bandejos pendurados, Ok. prateados, no corredor, Tudo bem trabalhado. Ok. tudo muito luxuoso. Ok. Estava-me aqui a tentar lembrar como é que eram os. Esse túnel em si, porque até que ponto isso me pode ir, sei lá, ao vulcão. 2 km. Não chega lá. No mínimo. Tu dizes que é no mínimo, certo?
túnel no mínimo 2 km, sim, daqui até o vulcão. DM, daquilo que eu conheço da ilha, são mais. Tanto que nós demoramos dias a chegar lá, não é? E mais, sim. Mas lá está, no mínimo. Certo. Até onde ele chega, se é só isso, só que já é bastante, quem não garante que vá até lá. Estou a perceber o que queres dizer. Até que ponto se perguntas ao senhor Orbalho ou Carvalho, outra coisa, outra árvore qualquer que tenha lá fora, se ele não diz exatamente o mesmo, também consegue sentir que estende por mais 2 km. Se eventualmente formos para aquela direção, eu pergunto. Não quero gastar Não digo toda a minha hoje. habilidade hoje a falar com plantas. Não, daqui eu também não te levantas a perguntar só para fazer isso. Temos Não é vale a pena. que então decidir o que fazer. Mas era fazer chama Oliveira, eu ajeitei. Sério. Padeirinha? Vamos então com a padaria Vamos com isso aí. e esperemos que não seja Pode ser, desgastante o suficiente. pode ser que com a comoção toda que estava na arena ninguém queira saber do que vai acontecer ali. Ok. E dê tempo depois para ir embora. Sim. Muito bem. Então, Vamos na direção da padaria. fica onde? É Cidade? descer. Deixa a avenida, Diretamente a Parque sul, Sul. sim. Parte sul, sim. Muito. Como andámos um bocadinho mais à frente para ir à beira da árvore, estamos a dar a volta para não passar à beira da arena, digo eu. Here, I want to go here. Fantástico. Olha, passamos à beira do bordel. Já sei. Se tiveres alguma coisa em mente. É de dia. E aquilo eventualmente vou ter que lá ir, mas. Não vai ser de dia. Não, porque não há clientes. Não há vida, não se faz dinheiro. Mas pode haver limpezas a fazer. Então, pronto, fazem o caminho. Demorado. Mas caminho. Usar o vosso stealth rolado anteriormente. Para continuar esta parte da aventura. Ainda quando chegam lá à padaria Wikeikyo. Tem lá o símbolo deles cá fora. Tem um aspecto de um bolo aniversário. Cheio de creme. Só que em vez do, o creme, em vez de ser pintado, alguém vai entender que alguém vai diariamente fazer caças para qualquer aquilo que tipo espuma a sair. Bom, sim. Posso pedir para estar atento a uma coisa durante o caminho todo que fazemos de norte a sul? Se vir algum cartaz de procurar Dan Mama, queria disfarçadamente arrancá-lo. Olha, então vamos fazer assim. Qual é o teu passive perception? Bué. 19. Vou perguntar ao Ranger quanto é o passive perception dele. Tenho expertise em perception. E em mais outras 10 Arrancas coisas. Olha. Arrancas todos os. Encontras um póster. Tens um póster. Não quero guardá-lo e eventualmente vou queimá-lo, é só para não estar aí espalhado. Podes chegar a cara dela. Queres-me dar um Vou bocadinho? tomar conta da menina. Pronto, sim. É só para isso. Pensei que ias encaixilhar o póster. Não. Para lá ver do açucareiro. É, porque ele precisa de um bocado de sal. Emoldurar e fazer mais Salty chamativo. girl. Fazer o póster um bocadinho mais chamativo. Então, porta da padaria. Bolo. Porta dupla à vossa frente. Aberta. Está em funcionamento. Pessoas a entrar e a sair com sacos de pão. E regueifas. Croissant. Enquanto estamos cá fora, esperamos até o ponto que não venha ninguém, não esteja ninguém lá dentro e entrarmos ali, fecharmos isto e tratamos do que estamos a tratar. Ou tenho outra ideia? Solitariamente eu quero ir à volta da padaria ver. Pronto, ver se tem janelas, o que é que eu vejo para dentro. Fazer o scout habitual. Espera aí. Oh, padaria, espera aí. Pois pode ter alguma entrada de serviço. Sim, é onde estamos. Não nos dá na parte da frente. A entrada de serviço. Estamos na porta da frente, sim. Não preciso entrar atrás. Porta de trás que normalmente é. Staff. Posso staff. Sim, eu costumo chamar a porta de serviço, acho eu. Ora, Sei, mas É uma porta. Em fantasia medieval não sei. Pois. Ok. porta de serviço. Porta de trás.
Se há uma porta por trás da Porta dos fundos. Backdoor. Exatamente. Porta dos fundos. Tu tens. Vai a ti. Quantos mais entrarem por lá, melhor para ela. Oh my god. Estudasse. Aqui só verificar. Ah, bem parecia. Já acabaram de discutir como fazer? Não necessariamente. Não, eu acho que enquanto estávamos a perguntar o que é que íamos fazer, a Bia ia dar a volta. Certo. Acho que é isso. Hã? Enquanto Sim. eu fiz esta pergunta, a Bia está a dar a volta. A falar. Tem as janelas normais, tem a parte principal da padaria, onde tem o balcão, os empregados lá a trabalhar e de resto tu tens umas janelas pequenas que tu estás a trepar para espreitar, é uma casa de banho, não é mal. E depois viste umas duas outras janelas da cozinha, uma parte, uma esquina da casa, com muita gente a trabalhar na cozinha, uma cozinha muito atarefada. Pós, um lado de farinha, dá o máximo, é isso. Não estou tempo a dar a volta à padaria e chegas à beira deles. E transmite tudo aquilo que vi. Começa a falar para eles, transmitir isto. Há um miúdozinho, com 5 anos, que sai de padaria com chupa-chupa. Para a trabalhar para vocês. Não se passa nada. Quer ficar em silêncio por causa do chaval? Eu estava a ver a transmitir ao pessoal e nem sequer dei fé pelo chaval. Tipo. Eu quero pegar uma gold piece, dar-lhe e dizer: pega para comprar as outras quando esse acabar. Foda-se, está caro. Mesmo. Ele pega a moeda. Estava mal chupa-chupa. Faz assim uma cara de curioso. Não é isso, para não aceitar coisas de estranhos. É dinheiro. Dá à tua mãe então. Não é assim, só abaixo. Por que é que não estás a dar dinheiro? Comprar as outras chuva. E eu dou-lhe outra. Ele pega em duas, ele olha. Começa a sorrir. Está outra. E eu, não, já chega. Uma para cada mão. Não. E ele atrapalha. É a volta para de moedas. E está a pedir os passou. Caralho. Ele vai comprar Depois super feito de ouro, mano. E ele chegou lá para pedir chupa-chupa. Estão sozinhos. Portanto, Bem, que querem, Ah. querem simplesmente entrar e extorquir a informação? Não tem hipótese. neste momento a padaria tem pessoas lá dentro tirando o miudinho. Tem. Clientes. As entendidos, foram os entendidos vão sair. É. Entramos, esperamos que sejam entendidos quando as pessoas saírem e fechamos aquilo, está feito. Está feito. Tem outra ideia. Parece fácil. A não ser que querem que eu abra uma janela, ou entramos pela cozinha, ou. Acabaste de dizer que Por muita sim gente ou aqui. não, eu vou entrar como Detect Magic ativo. Ok? Vais gastar spell slot? Sim. Para não estar aqui a fazer um ritual de 10 minutos e chamar a atenção. Eu vou cancelar a menos que haja uma Disguise entrada- Self. E vou usar a Mage Armor e a Lycanthrope's Bless. Era, Só para o era caso de menos dar a que ver. visse uma entrada de esgoto perto. Que senão ia fazer o ritual lá para baixo. Podes encontrar se quiseres. Ou parte de spell slot se quiseres. Sim, sim, vou andar à procura disso. Entretanto, vocês entram na padaria para fazer tempo. Esperam Uhum. Sim. Sim. É 6 minutos em que o chavalo é servido. Dá-lhe um saco de 10 kg de chupa-chupas. Ele está a ver-se fodido para gastar aquilo. Um centímetro.
puxar o saco. O homem ganhou o ano. A puxar o saco de diabetes.